tudo bem? Hoje eu vim mostrar pra vocês uma hidratação caseira que, gente, eu tô apaixonada, sério. O resultado ficou muito, muito maravilhoso. Eu queria que vocês pudessem tocar no meu cabelo, porque tá parecendo, sei lá, algodão de tão macio. Tá muito macio, muito definidinho, brilhoso. E como vocês viram, o estado dele antes da hidratação não tava muito bom. Eu tenho que falar pra vocês que aquele antes foi gravado com o meu cabelo sem creme de pentear e sem finalização, tá? Por isso que tá naquele estado. Mas o meu cabelo estava bem ressecado, sim, porque eu peguei sol esses dias, lavei muito o cabelo muitas vezes na semana. Então ele tava ressecado, sim, mas naquele antes que apareceu aí no vídeo pra vocês, eu tava com o cabelo sem creme de pentear e sem finalização. Mas isso não tira em nada o mérito da hidratação. Ela é muito, muito boa. E esses três ingredientes da hidratação caseira de hoje eu já tinha usado, mas em hidratações separadas. E dessa vez eu reuni eles numa hidratação só e o resultado não podia ter sido melhor. Na hidratação de hoje a gente vai usar amido de milho, mel e óleo de coco. Esses três ingredientes têm como função combater o ressecamento, dar brilho e maciez ao cabelo. E principalmente o mel e o óleo de coco são muito ricos em vitaminas e nutrientes para o nosso cabelo, que são dois ingredientes que eu amo muito, gosto muito de usar nas hidratações caseiras. E agora eu vou parar de falar, vou deixar vocês com o vídeo para vocês acompanharem e conhecerem melhor essa hidratação maravilhosa. A primeira coisa que você vai fazer é lavar o seu cabelo com o shampoo. Eu lavei apenas com shampoo e aí estou tirando o excesso de água. E vamos lá aos ingredientes da hidratação. Meia xícara de água. Amido de milho, no caso estou usando dessa da marca Maizena, uma colher de sopa de amido de milho, você vai dissolver, né, na meia xícara de água e depois você vai levar essa misturinha ao fogo até ficar uma textura de mingau, como vocês estão vendo no vídeo. Depois disso, em outro pote, você vai adicionar uma colher de sopa de máscara de tratamento. E agora a gente vai pro mel. Muito cuidado na hora de comprar, não compre nenhum que tenha o nome extrato de própolis ou glicose de milho, compre mel mesmo. A gente vai adicionar uma colher de sopa junto com a máscara. E agora o óleo de coco. Eu tenho esse sachê que eu comprei na loja Mundo Verde, foi R$3 e pouquinho. Como não costumo usar muito óleo, é muito bom ter em casa esse sachêzinho porque acaba mais rápido. E vai ser uma colher de sopa de óleo de coco também. Mistura tudo. Agora a gente vai aplicar a mistura da maizena na mistura da máscara. Por que eu faço isso? Porque assim a gente tem um controle de quanto da mistura vai na máscara e assim a gente tem um controle de como vai ficar a consistência da hidratação caseira. Depois da mistura pronta, a gente vai aplicar no cabelo. Eu começo dividindo em partes, enluvando bastante o cabelo e concentrando bem a hidratação nas pontas. A gente sabe que as nossas pontas são as mais ressecadas, então a gente concentra bem essa mistura nas pontas do cabelo. Uma dica importante é na hora de prender o cabelo quando você já aplicou a hidratação. Não prenda o cabelo no topo da cabeça. Isso pode fazer com que o produto escorra pro seu couro cabeludo e cause caspa. Dê preferência para prender o cabelo na altura da nuca. E agora é só colocar uma touca térmica e esperar 30 minutos a hidratação agir. Gente, eu confesso que quando eu percebi que a textura da hidratação estava muito líquida, eu pensei em desistir do vídeo. Mas aí eu apliquei no cabelo, esperei secar, vi esse resultado, eu não podia deixar de vir mostrar pra vocês. O que aconteceu foi que eu usei uma máscara menos consistente. As máscaras da Canechon são menos consistentes. Mas eu preferi usar ela porque é uma máscara leve e não ia interferir tanto no resultado dos produtos caseiros. O que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo é o poder dos produtos caseiros, da hidratação caseira mesmo. Então se eu colocasse uma máscara que fosse mais potente, poderia interferir nesse resultado do que eu queria mostrar pra vocês. Então as máscaras mais consistentes, as máscaras mais grossinhas que eu tinha em casa, elas eram mais potentes. Então eu acabei escolhendo usar uma menos consistente que fosse mais levinha. Mas você é livre pra usar uma máscara consistente, tá? Eu acho que vai ter um resultado até melhor, porque a mistura vai ficar mais grossinha
e melhor de aplicar. Mas mesmo com a mistura mais líquida, eu não tive nenhum problema e apliquei sem complicação nenhuma. Então você é livre para escolher, você pode usar uma máscara mais consistente ou uma menos consistente. Então é isso, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado, meu cabelo tá muito macio, brilhoso, hidratado, tá muito definido. Eu amei, amei de verdade essa hidratação. Se vocês fizerem na casa de vocês, me marquem nas fotos, me contem o que vocês acharam. Contem aqui nos comentários também, eu vou adorar saber. Um beijo e até a próxima!